Já são 7 semanas desde o dia D. Para sair da Normandia, estamos avançando para o interior para obter Merigny. É assim que vamos controlar as rodovias e preparar o caminho pela França até Paris. A liberação já vai chegar. Eu e os rapazes, eu diria que a gente está se saindo bem. Não bom o bastante para o Pearson, mas nada é. Talvez eu volte para casa até o Natal com umas medalhas no peito. Mas antes, temos que tomar Merigny. Schmeling contra Lamotta? Schmeling teria nocauteado Lamotta. Sem chance. Schmeling é nazista. Atiraria nele sem pensar. Transformaram ele no garoto propaganda. Aquele cara não teve escolha. Todos nós temos escolha. Sabia. Nietzsche disse que só há fotos. Isso é falatório demais, tá. E Lewis versus Sugar Ray Robinson? Se for o Lewis de 1938, Robinson ganha fácil. Olha quem voltou querendo mais. Achei que ia voltar só na semana que vem. Não depois que soube que um bando de filhos da puta estava prestes a tomar Merigny. Bom, a estratégia tá funcionando. Nesse ritmo, vamos estar em casa no Natal. Não fica parado aí, vamos dar uma olhada. Está bem. Nada mal, né? Já vi pior. É bom ter você de volta, soldado. É bom estar de volta, senhor. Está bem, rapazes. Temos uma oportunidade única aqui. Essa é a nossa chance de sair da Normandia. Não vai ser fácil. As SEBs são bem defendidas e tem relatos de tanques alemães na área. Mas se conseguirmos defender e manter Marigny, teremos as estradas. E se Zussmann pode levar uma facada na barriga e voltar para o fronte, gosto mais das nossas chances. Sempre aposte em um vencedor, senhor. Para Turner, nos protegendo em seu chamado nobre. Vamos indo. A guerra tem um péssimo hábito de ficar no caminho. Muito bem, primeiro pelotão, vamos nos mandar. Vamos, vamos! Ei! Sabe que um ferimento desses leva 8 semanas pra sarar. Tô pronto, sargento. Tem minha palavra. Ah, a sua palavra, hein? Não significa nada pra mim. Então você tá bem, é? Tô bem e excelente, senhor. Você tem culhões, soldado. Só não quero vê-los. Tanques rodando! Aguentem firme. A coisa vai complicar. Cadê a novidade? Acho que o Pearson gosta de ti. Como o leão gosta de carne. Vamos, vamos! Parece que você tá aguentando bem. E você? Não podia deixar ficarem com toda a diversão. Diversão não é permitida com o Pearson. Sabe por que ele tá sempre no seu pé? Passagem de Catherine. Perdi meus melhores amigos lá. Ele recebeu um artigo 15, rebaixamento. Ele tinha que ser o bonzão e seus homens pagaram o preço. A missão tava fodida. Massacre. Nazistas não perdoaram. Só sobrevivemos porque não tinham tempo pra fechar a saída do Ocidente. Quase perdi tudo graças àquele filho da puta. E Turner ainda não superou isso. Aliás, foi ele quem reportou seus atos. Mas Pearson acha que se fizer de vocês um pelotão modelo... Vão limpar isso. É a gente que tá limpando. Agora tá entendendo. Por isso que ele nunca vai desistir. Ele mataria pra removerem aquilo. Ei, sabe pelo que eu mataria? Um rango decente. Você acabou de comer. Merda numa telha não conta. Ei, que tal o churrasco, hein? Eles nunca tiveram chance. Acho que é um não pro caixão aberto. Ei, é o filho de alguém. É um chucrute. Daniels tem razão. Nem todos são maus. Eles nos deram Kepler, Mozart... Marlene Dietrich. Assim que eu gosto. E não esqueça das invenções. Tem a máquina de impressão, microscópio eletrônico... Chucrutes. Vocês estão me matando. Vocês ouviram isso? E está vindo pra cá. Stukas é caminho! Merda! Merda! Liberem os tanques! Thank you.
Temos que proteger nossos Shermans. Aquilo é disparo de arma antiaérea. Vamos capturar uma delas para derrubar aqueles Stukas. Manda pra cá! Aqui está! Agora!
Estão tentando mudar a posição! Chão, alemão! Vocês dois levem os prisioneiros! Daniel, segue em frente! Avançando! Olha a arma antiaérea! Estamos chegando perto! Os Stukas estão destruindo nossos tanques! Os blindados precisam da gente! Vamos tomar a antiaérea atrás daquelas árvores! Arremessando granada! Lançando granada! Trata a arma antiaérea! Vamos eliminar esses chucrutes e ajudar nossos tanques! Daniel, fique de primeiro socorro pra você! Manda pra cá! Aqui está! Preciso de munição, senhor! Aqueles bombardeiros estão acabando com os tanques! Vocês têm que derrubar eles! Lá vem eles! Há uma hora! As duas horas! O cara no rádio tá meio irritado. Os chucrutes não sabem o que está acontecendo. Mais vindo! Há uma hora! Os tanques não vão aguentar muito tempo! Acerta aqueles Stukas! Estão nos atacando! Stukas atacando nossa posição! Senhoras, alto! À frente! Esse é o seu melhor? Ainda não! Às 4 horas! Uma hora, alto!
deles! Fiquem ligados! Chegando de cima! Acerta eles, Daniel! Ainda não! As duas horas! Ainda não! Às 3 horas! Ele vai cair! 1 hora, alto! Tem muitos deles! Fiquem ligados! 1 hora, alto! Isso é tudo. Bom trabalho, Daniels. Ei, é o Pérez. Ei, Pérez! Tudo bem? Pegaram meu amigo Mills na emboscada. Mas revidamos com tudo. O restante está na trincheira mais à frente com as antiaéreas. Temos que limpar elas. Certo, Pearson. Leva uma equipe de ataque pelo pomar e acha uma posição de observação. Depois de você amansar as PECs, lidera o ataque principal com o Pérez. Sim, senhor. Daniels, Usman, estão comigo. Vamos. Pérez disse PEC 38? Que diabos é isso? Artilharia alemã. Destruidor de tanques. Você não leu as informações? O que a gente deveria fazer contra destruidor de tanques? Eu estava me perguntando isso. É um dos nossos. T-47. Droga. Queria ter chegado na arma antiaérea antes. Não pode se culpar. Eles são civis. Isso é um crime de guerra. Corta essa, estudado. A gente está combatendo nazistas. Temos um ponto de vantagem. Pega os seus binóculos. Lá está o Pérez e seus rapazes. Estão indo direto para o inferno. Vamos massacrar os operadores das PECs. Pessoal, abri fogo! Avistei 2 PECs. Daniels, elimina aquelas equipes. Pega esse fuzil de precisão, Daniels. Equipe da primeira PEC morreu. Agora outra. PEC-38 tem um atirador! Tá atirando nos nossos tanques! As 2 equipes foram eliminadas! Nossos tanques estão avançando! Vamos eliminar o resto dos chucrutes das trincheiras! Tudo limpo! Cuidado! Não!
tanques aliados passando pelas trincheiras! Outra posição inimiga, logo depois da SEB! Em linha, atrás dos tanques! Todo mundo lá atrás! Atrás! Fiquem atrás dos tanques! Vamos usar esses rinocerontes! Todos os tanques, avançar! MG-42! Fica atrás dos tanques! Use os tanques como cobertura! Temos Chucrutes fugindo das trincheiras! Atirem no ninho de MG-42, lado direito! Fogo! Chama eles! MG-42! Fica atrás dos tanques! Use os tanques como cobertura! Temos Chucrutes fugindo das trincheiras! Arremessando granada! Alemão, avistado!
atirador! Atirem no ninho de MG-42, lado direito! Fogo! Manda pra cá! Pega! Sargento, me dê a posição deles! Atira nas caixas de munição! Manda pra cá! Chegando! Daniels, atire nas caixas de munição perto das PECs 38! Daniels, continue assim! Tanque avançando, temos que varrer as trincheiras! Obrigado pela cobertura, Daniels! Tropas inimigas! Let's go!
Para baixo! Para baixo, merda! Daniels, prende o inimigo agora! Ei! É o Turner! Eles estão bem! Agora! Kit de primeiros socorros aqui. O Turner está esperando. Depressa, Daniels! Tenente! Esperem! Comandante se aproximando! Certo, escuta. A companhia Charlie está sendo atacada. Precisam de munição e apoio. Envie um pelotão agora. Senhor, já estamos com poucos homens. Então fica com menos. Sim, senhor. Merda! Podemos pegar os jeeps. Vamos precisar de suporte blindado. Tá, esse é o plano. Eres! O Pearson vai te seguir com o esquadrão. Não dá! Recebi ordens do Collins. Vamos para o oeste com o 11º. Maldição! Os rapazes estão ficando sem tempo. Estão sozinhos. Peguem os jipes e saiam. Anda! Certo. Atenção, o Charlie tá atolado na merda e nós somos a corda. Vamos! Vamos! Pra que lado é Merigny? Só seguir essa estrada, é a vila seguinte. Curva acentuada, com calma! A estrada se divide adiante! Fica de olho nos chucrutes fugindo! Eles vão dar de cara com a companhia Charlie. Temos que chegar lá antes! Vire à esquerda! Venga, chucrutes na frente! Continua! Eu vou usar essa arma! É pra já! Chips inimigos! Chips inimigos em frente! Não vamos aguentar muito! Charlie tá contando conosco! A estrada tá bloqueada! Dê uma brecha! Segure-se! Tropas inimigas, casa direita! Deu de se encontrar assim. Não fica molenga, Murphy. Bem, obrigado por aparecer naquela hora. Agradeço, Capitão Davis. Foram ordens dele. Ok. É muito tarde para avançar. Parece que conseguiram uma prorrogação. Licença, sargento. Jura? Metade do exército alemão não está do outro lado desses prédios? Não deveríamos achar um lugar melhor para montar perímetro? Claro, soldado. Por que não pega um quarto no Ritz para nós? Senhor. Tá assustado, só isso.
Por que não se preocupa com seus próprios problemas? Tipo, como esse lado vai aguentar amanhã? Tô perfeitamente bem, sargento. Daniels, vê se cuida dele. A única coisa mais perigosa que o inimigo é o orgulho. Descansem, rapazes. Tomamos Merigny na Aurora. Nem acredito que estou lutando de novo ao lado do Zuzman. Ele tá aguentando firme, mesmo após atropelarmos quilômetros de cercas vivas. Até daria pra achar que o Pearson pegaria mais leve com ele. Mas não é o caso.